agilizar na pressão. Haja coração. Fica essa mentira, Donizete, gente. Vem cá, o salva-vidas, gente. Uma salva de palmas pro salva-vidas. O carinho de vocês. Vamos aplaudir, por favor. O incentivo, reconhecimento de vocês. Vem cá. Donizete vai comentar. Parabéns, eu sou fã de vocês. São verdadeiros anjos do rodeio. No replay, pode ser colocado aí, pessoal do telão. Donizete, descer. Das vezes muitas.